vestido finalizado. Amei o modelo. Eu espero que vocês também gostem, tá? Quem gostou, deixa um joinha aí para mim, deixa um like, ative o sininho para ser avisado das próximas publicações. E minhas amigas, não se esqueçam, minhas amigas, meus amigos, não se esqueçam, me ajudem, se inscrevam aí no meu canal, tá bom? Eu agradeço a todos, mas primeiramente agradeço a Deus por mais essa videoaula e desejo a todos muita saúde, muita paz e as bênçãos do Senhor na casa de todos, tá bom? Até a próxima videoaula, fiquem com Deus, um beijo no coração de todos. Oi, meus amigos, minhas amigas aqui do canal, tudo bem com vocês? Comigo, graças a Deus, tudo em ordem. Na videoaula de hoje, nós vamos fazer um vestido que pode ser usado também como saída de praia, tá? E para essa videoaula de hoje, eu comprei três novelos da Charme Natural, tá? A cor da Natural é 0020. A sugestão de agulha aqui, de crochê, ó, é de 2,5 a 3. Eu vou usar a minha de 4 milímetros. 4 milímetros. Nós vamos precisar também de uma tesourinha, alguns marcadores e agulha de tapeceiro, talvez depois para os arremates, tá bom? Vamos lá então para essa nova videoaula, pedindo a Deus que nos ajude, nos oriente para que tudo dê certo. Bom, gente, como vocês podem ver, eu já comecei aqui, tá? Eu vou fazer um passo a passo pequeno dessa parte aqui, tá bom? Me ensinando vocês porque é repetição. Essa parte aqui é a parte. A gente começa pelo busto e faz até a metade, um pouquinho para baixo da coxa, assim, um palmo para baixo, tá? Mas depois eu vou explicar direitinho como que faz. E aqui, ó, eu fiz mais ou menos um esboço. Não sei se vai dar para vocês verem, que a gente vai começar a fazer ele aqui, ó. É aqui, ó, bem embaixo do braço. Depois a gente faz a parte de cima e depois eu vou ensinar vocês a fazerem a última parte, que é a parte do barrado do vestido, tá bom? Eu vou dar uma apertadinha nesse lápis aqui, que eu acho que tá muito claro, já volto com vocês. Então, gente, olha, o vestido, nós vamos começar a confeccionar ele por aqui, ó, tá? Essa parte aqui nós vamos fazer depois. O que eu vou ensinar agora para vocês é essa parte aqui, ó. Tá? Ó, vou apertar um pouquinho aqui para vocês verem, ó. Essa parte agora aqui que nós vamos confeccionar, tá? Tá mais ou menos a metade da coxa, porque aqui vai ser uma outra parte que eu vou fazer um barrado e a parte de cima aqui eu vou fazer ela assim, mas é depois, e assim, ó. Tá? Mas tem a possibilidade de vocês seguirem reto aqui, tá? Ou aqui e fazer uma manguinha. Mas tudo isso eu vou falando no decorrer do vídeo. Mas mais ou menos é isso aqui, ó, que nós vamos fazer. Tá bom? Nós vamos começar por essa parte aqui e eu vou ensinar vocês o passo a passo. Bom, nós vamos começar confeccionando a parte de cima, que é essa daqui, ó, tá? Nós vamos fazer assim, ó. Vou começar com o meu nozinho inicial,
puxo bem. Aqui eu vou levantar uma, duas, três correntinhas, laçadinha na agulha, volto aqui na primeira, ó, e faço um pontinho alto. Vai ficar uma argolinha aqui, ó. Subo novamente três correntinhas, laçadinha na agulha. Agora eu venho aqui, olha, gente, nessas duas argolinhas aqui, ó. E faço um ponto alto. Ó. Novamente, eu faço uma, duas, três correntinhas, laçadinha na agulha, eu venho de novo aqui, ó, nessas duas correntinhas, nessas duas argolinhas aqui, ó. Introduzo minha agulha, puxo, puxo duas e puxo duas. E eu vou formando esses elos aqui, ó. Por quê? Nós vamos começar a trabalhar ele na parte de baixo e posteriormente na parte de cima. Então, aqui nós vamos ter os dois lados pra gente trabalhar, tá? Então, eu faço aqui, ó, uma, duas, três correntinhas, laçadinha na agulha. Venho aqui, ó, nas duas laçadinhas, pego, puxo, faço um ponto alto. Puxo duas. Uma, duas, três correntinhas, laçadinha na agulha. Venho nessas duas argolinhas aqui, puxo duas laçadinhas, puxo duas, fazendo um ponto alto. E isso aqui, gente, a gente vai fazer toda a nossa medida do busto, tá? Toda a nossa medida. Agora, como eu tô trabalhando com uma agulha um pouco mais grossa do que a linha pede, o que que eu fiz pra mim, pra não ficar muito largo? Eu fiz bem justinho mesmo. A minha aqui, se for ver, tinha dado 50, acho que 49 argolinhas. Eu coloquei em mim, achei que ficou bem soltinho. 50 tinha dado, gente. Aí, eu peguei e desmanchei duas e ficou bem justinha 48. E foi, ficou ótimo. Por quê? Porque como eu tô trabalhando com a agulha mais grossa do que a linha pede, ela sempre tende a dar uma esticada, entendeu? Ela alarga um pouco. Então, o que eu aconselho para vocês? Se vocês medirem 50 argolinhas dessas para vocês, diminui uma ou duas, tá bom? Dependendo muito também do quadril. Se o seu quadril for maior que o busto, aí o ideal é fazer o que deu mesmo. Agora, se o seu quadril for igual ao busto, mais ou menos, eu aconselho a diminuir duas argolinhas no tamanho. E se você for trabalhar com esse mesmo número de agulha e esse mesmo número de linha, tá bom? Então, vamos lá. Eu vou fazer aqui um pedacinho, logicamente que eu não vou fazer ele todo, porque aqui não tem muita, não tem muito, um grau de dificuldade muito grande, né? Mas eu vou ensinar para vocês o passo a passo. Só que eu não vou fazer ele tão grande quanto eu fiz o meu aqui, tá bom? Então, ó, fiz três correntinhas, venho aqui, ó, nas duas argolinhas, introduzo minha agulha e puxo e faço um ponto alto, ó. Puxo duas, três correntinhas, laçadinha na agulha, venho nas duas argolinhas e faço. O ideal também, gente, é que vocês façam números pares, tá? Dessas argolinhas aqui. Eu vou fazer umas 20 aqui, aí depois eu volto com vocês. Bom, vamos supor que aqui eu já tenha o meu número de argolinhas necessárias para dar a volta toda no meu busto, tá? Então, aqui, nós vamos juntar as duas partes, nós vamos trabalhar em círculos. Então, eu venho aqui, ó, tomando cuidado dela não torcer. Venho aqui, ó, na primeira, no primeiro nozinho que eu fiz, vou introduzir minha agulha e vou fechar com baixíssimo. Agora, nós vamos trabalhar nos elinhos da parte de baixo, ó. Eu introduzo a agulha aqui, puxo com baixíssimo, subo três correntinhas,
laçadinha na agulha dentro desse mesmo elo, do primeiro elo, eu faço outro ponto alto, ficando com dois, contando as correntinhas como meu primeiro ponto alto. Faço duas correntinhas, laçadinha na agulha, volto aqui, ó, no mesmo elo que eu comecei, e coloco mais dois pontinhos altos. Três correntinhas de espaçamento, laçadinha na agulha, pulo o próximo elo, venho no outro e vou fazer novamente dois pontos altos. Dentro do mesmo elo, duas correntinhas de espaçamento e mais dois pontinhos altos dentro do mesmo elo. Então, nós vamos fazer um elo sim, um elo não, um lequinho, com dois pontos altos separados por duas correntinhas, e entre um elo e outro, a gente faz três correntinhas de espaçamento. Pulo esse elo e venho no próximo. E faço novamente dois pontos altos, duas correntinhas para separar o meu lequinho, e três correntinhas para separar um bloquinho de leque do outro. Pulo uma argolinha, venho na próxima. E faço novamente dois pontos altos, duas correntinhas, laçadinha na agulha, volto no mesmo elo e faço mais dois pontinhos altos, três correntinhas de espaçamento, laçadinha na agulha, venho aqui, pulo um, venho aqui no próximo e trabalho novamente. E eu vou fazer toda a minha volta desse mesmo jeito, sendo um lequinho com dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos, pulo um, separo com três correntinhas e venho aqui no próximo e vou fazer, até eu fazer a minha volta toda, aí eu volto com vocês. Ó, estou terminando aqui a minha volta, tá? Fiz minhas três correntinhas, laçadinha na agulha, pulo um aqui, ó, venho nesse, faço novamente o meu lequinho com dois pontinhos altos, duas correntinhas e mais dois pontinhos altos. Faço três correntinhas. Pulo esse aqui, venho no que eu comecei, conto uma, duas na terceira correntinha, contadas de baixo para cima, introduzo minha agulha e fecho com baixíssimo. Venho aqui, ó, nesse pontinho, vou introduzir minha agulha nele, ó, vou puxar e vou fazer um baixíssimo, e venho novamente aqui no espaço de duas correntinhas e. Peraí que tá. Um fiozinho aqui. Venho novamente aqui, ó, deixa eu mostrar. Venho aqui no meio, ó, das duas correntinhas, vou introduzir minha agulha, vou fazer um baixíssimo, vou subir três correntinhas, laçadinha na agulha, faço dois pontinhos altos dentro do espacinho das duas correntinhas, faço novamente duas correntinhas, volto no mesmo lugar e faço dois pontos altos. Três correntinhas de espaçamento, olha como que vai fazer, nós vamos fazer lequinho sobre lequinho. Laçadinha na agulha, venho pro próximo aqui, ó, novamente eu vou fazer um lequinho. Dois pontos altos. Duas correntinhas, venho no mesmo espacinho das duas correntinhas e faço outro lequinho. Três correntinhas, laçadinha na agulha, venho para o próximo e faço novamente.
dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontinhos altos no mesmo lugarzinho. Três correntinhas, laçadinha na agulha, venho aqui no próximo e faço a mesma coisa. E assim, gente, eu vou fazer até o final da minha carreira, sem mudar nada, sem fazer nenhuma alteração. Aí eu depois eu volto com vocês. Na hora que eu tiver acabando o último lequinho lá, daí eu volto com vocês. Tá bom? Ó, é leque sobre leque, não tem erro. E aqui também, ó, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Olha, eu trabalhei leque sobre leque. Sem, deixa eu pôr um papel aqui embaixo. Pra ficar mais fácil de vocês verem, ó. Leque sobre leque e três correntinhas. Leque sobre leque, três correntinhas. A única diferença aqui, gente, pra mim que eu fiz, foi que quando eu cheguei no quadril, na minha parte do quadril, como eu queria um vestidinho mais soltinho, o que que eu fiz? Aonde eu começava e aonde eu terminava, deixa eu só procurar aqui. Tá vendo aqui, gente? Olha, ao invés, mas é só nesse começo aqui, a hora que eu começava e a hora que eu terminava. Eu coloquei uma, duas, três, quatro correntinhas de um lado e quatro correntinhas do outro, só. Os demais eu fiz todas com três, olha. Pode ver, olha aqui que foram quatro também, olha, uma, duas, três, quatro. Uma, duas, três, quatro. Então, a única coisa que eu fiz foi isso. Vocês não quiserem fazer, não tem problema, tá bom? Pra quê? Só pra ele dar uma leve aberturinha aqui na parte de baixo, ó. Tá vendo? Mas foi só a hora que eu começo e a hora que eu termino. Eu fiz isso daí. Eu fiz da parte do quadril até a parte de baixo, para ele ficar meio vazezinho, tá bom? Se vocês quiserem fazer todas as correntinhas da parte do quadril para baixo, com quatro correntinhas, também pode, de separação aqui, ó. Em vez de colocar três, coloca quatro em todas. Eu acho que fica muito aberto, tá? Eu não fiz, não posso falar. Mas é uma tentativa, né, de vocês fazerem para ele ficar bem vazezinho. Então, eu vou fazer a minha aqui, e aí depois eu volto com vocês. Tô terminando aqui a minha segunda voltinha, ó. Fiz minhas três correntinhas para terminar. Venho aqui, ó, conto um, dois, na terceira correntinha, introduzo minha agulha, puxo e fecho com baixíssimo. Já fiz minha segunda carreirinha. Vamos para a terceira, mesma coisa, olha. Introduzo a agulha aqui, puxo com baixíssimo, venho no espaço das correntinhas, puxo um baixíssimo, subo três correntinhas e vou novamente. Duas correntinhas e dois pontos altos. Três correntinhas de espaçamento entre um lequinho e outro, um ponto alto, o segundo ponto alto dentro do lequinho, duas correntinhas, laçadinha na agulha e mais um lequinho, tá? Agora, gente, é assim até o comprimento que vocês desejarem fazer. Duas correntinhas e mais um pontinho alto, ó. Três correntinhas de espaçamento, laçadinha na agulha, venho no meio do outro lequinho e faço novamente. Um ponto alto, dois pontos altos, duas correntinhas para fazer o lequinho,
De novo, introduzo a agulha dentro do espacinho de duas correntinhas. Faço mais um pontinho alto. Fiz dois pontinhos altos, terminei um lequinho. Três correntinhas de espaçamento aqui, laçadinha na agulha, venho pro próximo e faço mais dois pontos altos. Eu vou fazer toda a minha volta e volto na próxima carreira para mostrar para vocês como que eu comecei fazendo as quatro correntinhas só nos cantinhos, tá bom? Terminando aqui a minha carreirinha, ó. Duas correntinhas, laçadinha na agulha. Mais um pontinho alto. Três correntinhas para finalizar a carreira. Uma, duas, três. E termino com um baixíssimo. Gente, vamos supor que aqui eu já confeccionei toda a minha parte até o quadril, olha. Vamos supor que você tenha feito tudo isso daqui, ó, até chegar mais ou menos aqui, ó, aproximadamente no meio aqui, que fosse o quadril. E você quisesse que ele ficasse, desculpa, gente. Que ele ficasse mais abertinho na parte de baixo, como eu falei. Então, vamos supor que isso aqui, ó, eu já fiz todas as minhas carreiras, depois eu vou mostrar para vocês quantas eu fiz no total. Mas vamos supor que eu cheguei na parte aqui do quadril. O que que eu fiz na minha? Isso vocês, se vocês quiserem fazer, também pode fazer. É para ele ficar mais evasezinho na parte do quadril para baixo. Então, aqui, ó, eu vou puxar o meu ponto até o meinho, tá? Aqui tudo normal. Vou subir as três correntinhas, que equivale ao meu primeiro ponto alto. Laçadinha na agulha, faço o meu pontinho V, duas correntinhas, volto no mesmo espacinho de duas correntinhas da carreira de baixo e faço mais um ponto alto. Tá? Tudo bem, fiz. Aqui, ao invés de fazer três correntinhas, eu vou fazer quatro correntinhas, tá? Então, eu faço quatro nesse começo e quatro na hora que eu acabar aqui, ó. Então, aqui, ó, venho pra. Foi o que eu fiz no meu, tá, gente? Faço dois pontos altos, duas correntinhas e continuo agora fazendo tudo com três correntinhas. Se vocês quiserem um vestidinho bem evasê na parte de baixo, aqui vocês continuam fazendo quatro correntinhas. Eu não fiz, tá? Não queria o meu muito evasê, então só fiz assim: duas correntinhas, mais dois pontinhos altos dentro do espacinho de duas correntinhas, três correntinhas e continuei fazendo as três correntinhas. A hora que eu tiver acabando essa carreirinha, eu volto com vocês para mostrar para vocês como que eu finalizei aqui, tá bom? Gente, mais uma dica também. Se vocês quiserem fazer ele todo aqui com três correntinhas, né? Vamos supor do quadril para baixo. E aqui, ó, no espacinho entre os dois pontos altos, fazer, colocar três correntinhas. Ao invés de duas, também pode. Aí, se vocês continuam aqui com três correntinhas lá no começo, daí faz assim, ó. Um, dois. Aí, aqui, ao invés de colocar duas correntinhas, ao invés de vocês colocarem duas correntinhas, vocês colocam três também, ó. Pode fazer assim também. Só que daí vocês têm que fazer a volta toda, tá? Ele fica bem evasê mesmo. Do jeito que eu fiz, o meu ficou abertinho, mas não muito, tá? O que eu acho que também não fica feio, ele fica bem evasê a parte de baixo. Fica bem bonito. Fica bem soltinho, né? Então, vamos continuar aqui, ó. Três correntinhas,
laçadinha na agulha. Vou fazer o meu outro lequinho, duas correntinhas. Estou terminando aqui a minha volta, ó. Dois pontos altos, duas correntinhas, mais dois pontinhos altos. E agora aqui, gente, para terminar a carreirinha, ao invés de vocês colocarem, que eu fiz no meu, três correntinhas, vocês colocam uma correntinha, vem aqui uma, duas, três, na terceira correntinha contadas de baixo para cima, vocês fecham. Então, foi isso que eu fiz no meu, tá? Quatro correntinhas aqui para começar e quatro correntinhas aqui para terminar. E o restante eu fiz com três, tá? Ele ficou assim, evasezinho, não demais, mas ele deu uma leve abertura na parte de baixo, tá? Depois eu vou focalizar ele mais de longe para vocês verem. Olha, gente, apesar de eu estar num espacinho meio reduzido aqui para trabalhar, porque eu tô com reforma aqui em casa, olha, ele deu uma leve abertura, tá vendo? Então, ó. O meu gostei assim. Se vocês quiserem fazer igual o meu, pode fazer, tá bom? Bom, gente, voltando aqui, dessa parte que eu comecei até mais ou menos um palmo abaixo da minha coxa, eu confeccionei aqui 35 carreiras, tá? Toda essa parte aqui minha, ó, eu fiz com 35 carreiras, tá? Depois a gente vai ter um barrado aqui embaixo, por isso vocês não façam muito, muito comprido, porque dependendo do tanto de barrado que vocês vão fazer, ele vai ficar muito comprido, né? Então, o meu eu fiz com 35 carreiras. Bom, gente, agora nós vamos começar a confeccionar a parte de cima, tá? Para isso que eu fiz, eu marquei aqui que eu comecei, contei o número de pontos que eu tenho, achei o meio dele aqui. Então, ó, a parte que eu comecei vai ficar essa parte na parte debaixo do braço e essa aqui também, tá? Aí, o que que eu fiz? Eu deixei dois. Vou deixar, né? Dois lequinhos na parte da frente, dois lequinhos na parte de trás e mais esse daqui. Então, olha, a minha cava eu vou ficar com um, dois, três, quatro, cinco lequinhos para minha cava, tá? Do outro lado, eu fiz a mesma coisa. Eu deixei, olha, aqui é o meio, tá? Então, eu deixei um. Dois de um lado, um, dois do outro, e esse aqui que é o meio. Então, ficou cinco lequinhos de um lado e cinco lequinhos do outro. E agora, a gente vai começar a trabalhar a parte de cima, que é onde a gente começou com aqueles elos, tá bom? Ó, então, nós vamos trabalhar agora dentro desses elos aqui. Bom, gente, agora, mais uma coisa, nós não vamos mais trabalhar. O nosso trabalho não vai ser mais circular. Agora, nós vamos trabalhar com carreiras de ida e volta. Então, aqui, ó, eu tenho o meu marcadorzinho aqui do meio, né? Então, eu vou definir, vou começar por esse daqui, ó. Tá? Ó, aqui tá o meu marcador, pode ser tanto a frente quanto a parte de trás. Se o seu número deu ímpar, você sempre deixa um número maior de lequinhos na parte da frente, que é o busto, né? Mas como você fez começou fazendo com pontos pares, vai dar certinho. Então, aqui, ó, no elinho que eu não trabalhei, tá? Aqui, ó, onde eu marquei, fiz meu marcador aqui nesse elinho que eu não trabalhei. Eu vou introduzir minha agulha aqui, vou puxar o meu fio. Aqui, eu vou dar um nozinho bem firme, ó, tá? Vou trabalhar agora a parte
né? A parte de cima do elo, né? Então, eu vou introduzir minha agulha aqui, vou puxar aqui, vou fazer uma, duas, três correntinhas, tá? Para começar, vou colocar uma de separação, laçadinha na agulha. Agora, aqui, meu lequinho tá aqui, ó, não tá? Agora, ele vai ficar para baixo. Então, aqui nós vamos trabalhar outro lequinho, ó. Vou introduzir a agulha e vou fazer o lequinho agora para cima. Vou fazer dois pontos altos, duas correntinhas, laçadinha na agulha e venho aqui. E faço outro pontinho alto. Gente, me desculpe, aqui, ó, nós vamos fazer só nesses dois primeiros aqui, nós vamos fazer só uma correntinha de espaçamento, tá? Que é para dar uma fechadinha no decote. Então, vamos lá, comecei três correntinhas. Uma correntinha de espaçamento, laçadinha na agulha, venho aqui e vou fazer mais dois pontos altos. Pus uma correntinha só de separação entre o joguinho de dois pontos altos no lequinho. Agora, aqui também, olha, eu vou colocar só duas correntinhas de separação, não vou colocar três, tá bom? Laçadinha na agulha, venho aqui e faço mais um lequinho do mesmo jeito, ó. Dois pontos altos. Uma correntinha, laçadinha na agulha e mais dois pontos altos. Então, aqui, ó, eu dei uma diminuída, tá? Um pontinho alto, dois e um. Agora, até chegar nos dois de lá, para terminar aqui, ó. Nesses dois aqui, desse lado, eu vou fazer a mesma coisa. Mas, até esse daqui, eu vou trabalhar igual. Então, eu faço. Agora, eu continuo com três correntinhas. Laçadinha na agulha, venho aqui no próximo. Vou fazer dois pontos altos. Duas correntinhas. Agora, eu vou trabalhar normal as duas correntinhas. E dois pontos altos. Três correntinhas aqui também normal. Laçadinha na agulha. Venho no outro joguinho aqui de lequinhos, que ele, agora esse aqui ficou para baixo, esses vão ficar para cima. Dois pontos altos, duas correntinhas, laçadinha na agulha, mais dois pontos altos. Três correntinhas. Nesse daqui, eu continuo fazendo três pontos altos. Duas correntinhas e três pontos e dois pontos altos. Agora aqui, ó, tá faltando eu trabalhar esses dois. Então, aqui eu já vou diminuir o número de correntinhas, duas correntinhas, tá? Laçadinha na agulha, venho aqui, faço dois pontos altos, uma correntinha de espaçamento, mais dois pontos altos. Como eu fiz aqui, ó, tá? Ó, agora eu faço duas correntinhas só. Venho aqui no último lequinho, vou fazer dois pontos altos, uma correntinha de espaçamento, laçadinha na agulha, faço mais dois pontinhos altos, uma correntinha de espaçamento e venho aqui, ó, no último elinho que eu marquei e termino com um ponto alto. Essa carreira, nós vamos fazer assim, inteiriça, tá bom? E mais uma a gente vai fazer igualzinho. Aí, depois a gente começa a levantar a alça. Se você gosta dele mais decotado, você pode fazer só essa carreira, não precisa fazer a próxima. Se você gosta dele mais fechadinho, faz como eu vou fazer agora, ó. Subo três correntinhas. Agora, eu vou virar o meu trabalhinho,
tá bom? Deixa eu esticar ele direitinho aqui para que vocês vejam bem. Viro meu trabalhinho, faço mais uma correntinha de espaçamento, laçadinha na agulha, venho aqui, ó, no vãozinho das duas correntinhas e coloco dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos, duas correntinhas, dentro do espaço de uma correntinha do próximo, eu faço dois pontos altos, uma correntinha e mais dois pontos altos. Agora, eu continuo fazendo três correntinhas e venho novamente e faço igualzinho. Um, dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos, três correntinhas, até chegar nos dois últimos aqui, ó, tá? Então, vamos lá. Dois pontos altos, aqui eu não vou dar pausa, pra não ter dúvidas, né, gente? Porque senão, o pessoal aí que tá começando fica com dúvida. Então, vamos lá. Dois pontos altos, três correntinhas, laçadinha na agulha, venho aqui, ó, faço dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Agora, aqui, eu já começo a diminuição. Duas correntinhas, laçadinha na agulha, venho dentro do lequinho, faço dois pontos altos, uma correntinha, dois pontos altos. Duas correntinhas de separação, venho aqui, faço mais o último lequinho, dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos. Uma correntinha de espaçamento, e em cima aqui da primeira, segunda, terceira correntinha, eu faço um pontinho alto, tá? Então, ó, essa parte aqui é pra gente começar a fazer a alça, ó, tá? Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou trabalhar do mesmo jeito, só que só por esses dois aqui, ó, tá? Esses dois aqui eu faço ida e volta, e depois eu corto a linha e venho e trabalho esses dois aqui. Então, vamos lá. Vamos continuar aqui. Agora, nós vamos fazer a alça. Se você quiser uma alça mais grossa, você pode trabalhar com três. Eu vou fazer a minha assim, ó. Então, faço três correntinhas. Agora, gente, eu não vou fazer nenhuma correntinha de espaçamento, tá? Eu vou vir aqui, ó, vou fazer um ponto alto, dois pontos altos, uma correntinha de espaçamento e dois pontos altos. Aqui, eu vou fazer uma correntinha só de separação entre um bloquinho de lequinho e outro. E vou fazer igual aqui, ó. Um, dois, uma correntinha só e dois pontos altos. Uma correntinha de espaçamento, venho aqui, ó, aqui eu não vou pôr nenhuma correntinha de espaçamento, perdão, gente. Laçadinha na agulha, eu venho aqui nesse espacinho das três correntinhas, pego aqui, ó, na correntinha do meio, que é a segunda, e faço um ponto alto. Então, a gente começa com um ponto alto de um lado e termina com um ponto alto do outro. Subo três correntinhas, viro meu trabalhinho, tá? Não faço agora nenhuma correntinha de espaçamento, isso é pra ficar mais firme a alça, ó. E agora aqui eu faço dois pontos altos, agora presta atenção, uma correntinha, dois pontos altos.
E agora aqui eu não vou fazer nenhuma correntinha de espaçamento, eu já venho pro próximo. Lequinho e faço dois pontos altos, uma correntinha de separação e dois pontos altos. E aqui também eu não faço nenhuma correntinha de separação, venho aqui na uma, na segunda, na terceira e faço um ponto alto. E aqui, gente, a gente vai fazer a altura que for necessária para nosso para que não fique caindo, né? Que fique uma altura legal aqui pro ombro. Então, faço de novo, olha, três correntinhas, viro o meu trabalhinho. Eu fiz uma, duas, três, quatro. Vou fazer, olha, não dei nenhuma correntinha de espaçamento. Faço dois pontos altos, uma correntinha de espaçamento, laçadinha na agulha, venho aqui e faço novamente, ó. Dois pontinhos altos. Não dou nenhuma laçadinha aqui e vou fazer novamente. Dois pontos altos, uma correntinha só. E laçadinha na agulha, eu venho aqui na terceira correntinha contadas de baixo para cima e faço. Então, olha, tá vendo que ele dá uma fechadinha? E isso eu vou fazer, gente, pela altura que for necessária para mim. Eu vou fazer aqui o meu, que agora continua tudo igual, ó. Três correntinhas. Agora não muda nada, agora você não faz mais. Continua tudo igual. Laçadinha na agulha, venho. No meu primeiro lequinho, faço dois pontos altos, uma correntinha, mais dois pontos altos no mesmo local. Laçadinha na agulha, já vou pro próximo aqui, ó. E faço dois pontos altos, uma correntinha e mais dois pontinhos altos. Eu vou fazer o meu aqui, vou medir em mim. Pra ver, laçadinha na agulha, venho aqui na terceira correntinha e faço um pontinho alto. Eu vou fazer aqui em mim, vou medir, daí depois eu volto para falar para vocês quantas carreirinhas eu fiz, tá bom? Deixa eu mostrar aqui como que tá ficando. Olha, aqui eu fiz as duas carreirinhas e aqui eu fiz tipo uma alcinha. Só que ela deu uma fechadinha, tá vendo? Fica bem bonito, ó. Eu vou fazer a minha aqui, aí depois eu volto com vocês. Bom, gente, eu fiz essa alcinha aqui, né? Mostrei pra vocês. Eu vou contar, olha, eu fiz com uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Ainda não sei se vai ficar uma altura legal para mim, tá? Deixei um pedaço de fio aqui para se precisar fazer mais. Já fiz a de trás, ó, as duas de trás ou da frente, né? Não sei. Fiz igualzinho, ó. Fiz as duas carreirinhas aqui, né? Inteiras aqui, né? Só da parte da frente e só da parte de trás. Se vocês não quiserem fazer, deixar o decote atrás mais cavadão, não precisa fazer essas duas, já levanta as duas. Alcinhas, né? Então, agora aqui eu só vou ensinar a fazer a outra, para ficar as duas no mesmo sentido. Então, essa daqui, gente, eu fiz aqui as duas carreirinhas, né? Essa daqui, ó, a primeira aqui depois das duas carreirinhas, ó, ela tá pelo avesso, tá vendo? Porque eu fiz uma e voltei. Ah, não, minto, aqui ela tá pelo direito. Que eu fui aqui pelo direito, voltei aqui pelo esquerdo. Então, aqui, ó, ela tá pelo direito, tá vendo que as correntinhas estão aparecendo aqui, ó. Ó, os pontos estão pelo direito, tá? Então, pra ficar os dois lados iguais, eu vou começar agora do centro para a parte de baixo do braço.
É assim que vocês têm que fazer assim. Os pontos dos dois lados vão ficar iguais. Um lado pelo direito, um pelo avesso. Um pelo direito, um pelo avesso, um pelo direito, um pelo avesso, e assim vai, tá bom? Então, aqui, ó, eu vou trabalhar essas duas aqui, tá? Então, eu vou começar a ramelinha na correntinha daqui, ó, tá vendo? Então, vou introduzir minha agulha aqui, vou puxar. Não puxei. Agora sim. Vou dar o meu nozinho inicial, ó. Aperto bem. Essa linha aqui eu já vou deixar aqui para esconder, tá? Então, aqui eu vou introduzir a agulha no mesmo local que eu fiz o nozinho, ó. Introduzir. Aqui eu vou puxar, vou subir três correntinhas, ó. Uma, duas, três correntinhas. Deixa eu ver se esse primeiro. É, eu fiz. E uma de espaçamento. Laçadinha na agulha, venho aqui, ó. Vou fazer o ponto leque. Uma correntinha só de espaçamento, igual que eu fiz lá. Dois pontinhos altos. Aqui, nessa primeira carreira, eu dou uma correntinha de espaçamento e já pulo aqui. E já faço dois pontos altos, uma correntinha de espaçamento e mais dois pontinhos altos. Uma correntinha de espaçamento, venho na terceira correntinha contadas de baixo para cima, vou introduzir minha agulha, vou puxar e vou fazer um ponto alto. Subo três correntinhas. Gente, eu tô fazendo mais para explicar que, como eu comecei daqui para lá, então eu tenho que começar do centro para o lado do braço, tá? Vou virar o meu trabalhinho. Laçadinha na agulha, que eu não vou dar nenhuma correntinha de espaçamento. Vou fazer os dois pontos altos, uma correntinha só de espaçamento, dois pontos altos. Laçadinha na agulha, eu já venho pro próximo bloquinho aqui do lequinho e já faço dois pontinhos altos, uma correntinha, dois pontinhos altos. Sem dar aqui no meio, ó, entre um e outro, nenhuma correntinha de espaçamento, laçadinha na agulha. Venho aqui, ó, na terceira correntinha, contadas de baixo para cima e faço um ponto alto. Subo três correntinhas, viro o meu trabalhinho. E agora é tudo igual, gente. Sem nenhuma correntinha de espaçamento, faço dois pontinhos altos, uma correntinha de espaçamento só no lequinho, e entre um lequinho e outro, agora não faço mais nada, e faço o meu lequinho. Uma correntinha de espaçamento, mais dois pontos altos aqui dentro do mesmo espacinho. Laçadinha na agulha, venho aqui, agora na primeira correntinha. Que nessa já não dei, ó, a correntinha de espaçamento. E assim eu vou fazendo. Eu fiz por seis lá no meu. Então, fiz uma, duas, três. Eu vou fazer mais três aqui. Aí, depois eu volto pra costurar. Ensinar vocês a costurar as duas alcinhas, tá bom? Aqui é tudo igual, ó. Uma correntinha de espaçamento só. Volto no mesmo lugarzinho, faço dois pontinhos altos. Não faço nenhuma correntinha de espaçamento para ir para o próximo lequinho. Faço dois pontos altos, uma correntinha e mais dois pontinhos altos. E aqui, ó, na primeira correntinha, ou na terceira, né, de baixo para cima, faço um pontinho alto.
tá bom? Daqui a pouquinho eu volto com vocês. Gente, eu só voltei aqui para ensinar uma dica. Para eu provar em mim e não me perder na costura, o que que eu faço? Olha, eu pego uma agulhinha de tapeceiro, uma linha de cor diferente da que eu tô trabalhando, e eu vou alinhavando aqui, ó, alguns pontinhos, tá? Depois é só puxar, ó, sem dar nó. Porque daí fica bem certinho. Se você coloca um alfinete, alguma coisa assim, também dá. Mas eu já gosto de fazer mesmo. Ó, eu vou pegando aqui. Sem muito. Só para provar, gente, para ver se a altura da alça ficou boa, se não ficou. Porque assim depois é mais fácil de você puxar, né, o alinhavo, ó. E também ele fica bem certinho, né? Ó, volto aqui. E aqui, ó, eu dou um nozinho bem fraco também, nada assim puxar muito, tá, ó. Ó, bem soltinho para depois a gente poder puxar a linha, né? E eu faço isso dos dois lados, ó. Aqui também, se você quiser dar uma, mas não precisa, porque é só para provar, né? E desse lado também, eu faço igualzinho. Daí eu provo e vejo se precisa de mais carreiras para o decote ou não, né? Eu acho mais fácil fazer assim. Você pode pôr também que nem uma agulhinha, tal. Opa, escapou aqui. Deixa eu dar um nozinho. Depois é só cortar. Tá vendo? Eu deixo bem soltinho, mas pelo menos assim ele já fica como a gente vai costurar, né? Se eu vejo que tá largo, eu desmancho. Ou se eu vejo que tá muito apertado, eu coloco mais uma, duas carreiras. Só voltei mesmo para mostrar para vocês como que eu faço para me provar. Olha, gente, esse lado aqui eu já costurei. Agora nós vamos costurar esse lado de cá, tá? Nós vamos colocar os dois lados pelo avesso, tá? E nós vamos costurar ele pelo avesso. E aqui, ó, a gente vai pegar bem em cima aqui da primeira correntinha, vou passar minha linha. Agora eu pego aqui, ó, na correntinha de fora de um lado. E na correntinha de fora do outro lado. Agora eu venho pro lado de cá, ó. Correntinha de fora, correntinha de fora. Agora eu venho no próximo, ó. Correntinha de fora e correntinha de fora. E vou puxando, ó. Pontinho com pontinho, viu, gente? Bem facinho, caseadinho, né? Pra lá e pra cá, ó. Agora eu venho aqui no último, dou uma esticadinha para ele não ficar puxadinho, tá? E venho aqui, ó, e vou dar o meu nozinho. Olha como ele fica por dentro, tá vendo? Aqui eu posso
dar um nozinho e cortar a minha linha. Dois nozinhos, corto um pedacinho aqui e deixo um pedacinho para depois, na hora que eu for fazer o arremate, a gente esconder, né? Então, fica assim, ó, os dois lados. Gente, aqui ficou uma graça. Aqui você pode acabar aqui e fazer uma blusa, tá? Que ficou lindo. Olha o decote, como que ficou. O meu fiz igualzinho na frente e atrás, tá? Aqui a manguinha também ficou uma distância bacana, ó. E agora nós vamos começar a fazer a barra. Vamos lá? Bom, gente, feito toda essa parte de cima, toda essa parte de pontinho leque aqui, agora nós vamos fazer o barrado, tá? Para começar o barrado, da parte de baixo, nós vamos fazer uma carreira assim, ó. Nós vamos caminhar até o meinho novamente daqui, ó, do que tem que ser pela correntinha, ó, com pontos baixíssimos, né? Eu venho até aqui o meinho e vou fazer três correntinhas que equivale ao meu primeiro ponto alto e mais três de espaçamento. Laçadinho na agulha, venho aqui no meio, ó, das correntinhas e faço um ponto alto. Faço três correntinhas, laçadinha na agulha, venho aqui no meio do leque, faço um ponto alto. Tá? Nós vamos fazendo assim, três correntinhas, laçadinha na agulha. Agora, eu venho aqui no meio das correntinhas e faço um ponto alto. Três correntinhas, laçadinha na agulha, venho aqui no meio do lequinho e faço um ponto alto. Três correntinhas. Laçadinha na agulha, venho aqui nas três correntinhas e faço um ponto alto. Olha, a gente vai fazer esse barrado pela volta toda, tá? Pra gente começar a fazer o nosso barrado propriamente dito, né? Aqui é só pra gente fazer um acabamento aqui pra começar com o barrado que eu vou fazer. Três correntinhas, laçadinha na agulha, vem aqui no meio do. Então, eu faço, ó, um ponto alto no meio, no vãozinho aqui do lequinho e um no vãozinho aqui das três correntinhas, tá? E assim eu vou fazer pela volta toda. Olha como que vai ficando. Aí, depois que eu concluir a minha volta, eu volto com vocês, tá bom? Estou acabando aqui a minha carreira. Faço três correntinhas. Agora, eu venho aqui, ó, onde eu comecei. Eu conto uma, duas, três correntinhas.
Introduzo a agulha na terceira correntinha contadas de baixo para cima e fecho o meu trabalhinho. Agora, nós vamos começar a fazer esse barrado aqui, ó. Esse barrado é de uma blusa que eu fiz, eu acho que eu copiei de algum lugar, não lembro da onde que foi. Então, aqui, nós vamos fazer assim, olha, eu vou caminhar aqui. Com baixíssimo. Vou caminhar aqui com baixíssimo. E aqui, ó, eu vou fazer assim. Puxar um baixíssimo. Vou subir três correntinhas. E dentro desse espaço, eu vou colocar quatro pontos altos. Contados com a correntinha, ó. Eu faço quatro correntinhas de espaçamento, vou pular esse espacinho aqui, eu faço quatro correntinhas, laçadinha na agulha, pulo esse espaço, e aqui dentro do próximo espaço, eu vou colocar 11 pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, vocês vão dando uma puxadinha assim, ó, oito, nove, dez e 11. Faço quatro correntinhas. Pulo esse espaço, venho no outro e faço quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro. Então, nós vamos fazer sempre assim: quatro pontos altos, quatro correntinhas, 11 pontos altos. Peraí, vamos voltar de novo. Quatro pontos altos, quatro correntinhas, pulo um espacinho. Coloco 11 pontos altos, quatro correntinhas de separação, pulo um espacinho, coloco mais quatro. Agora eu faço quatro correntinhas, laçadinha na agulha, pulo o próximo espacinho e aqui eu vou colocar 11 pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 e 11. Quatro correntinhas. Vou pular o próximo espacinho e coloco aqui quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro. Tá bom, pessoal? E assim eu vou fazer pela volta toda, ó. Quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Laçadinha na agulha, pulo sempre o próximo espaço. E no outro eu coloco 11 pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 e 11. Quatro correntinhas, uma, duas, três, quatro, laçadinha na agulha, pulo o próximo espacinho
Aqui, venho nesse e coloco quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro. Tá bom? Eu vou fazer minha volta toda e depois eu volto com vocês. Olha, gente, tô acabando aqui. Fiz o de 4, o de 11. Agora, eu faço quatro correntinhas. Venho aqui, ó, primeira, segunda, terceira correntinha. Introduzo minha agulha. Puxo e fecho com baixíssimo. Agora, a próxima carreira, nós vamos fazer assim, ó. Nós vamos levantar três pontos altos. E nesse primeiro ponto aqui, eu vou fazer mais um pontinho alto. E no segundo ponto aqui, ó, eu vou fazer outro pontinho alto. Então, no primeiro eu fiz dois e no segundo eu fiz um. Uma correntinha de espaçamento, venho aqui, ó, no terceiro eu faço um ponto alto, no quarto eu faço um ponto alto. E aqui, gente, em cima da correntinha eu faço um ponto alto. Só esse aqui que eu fiz para começar em cima, tá? Os demais são todos fora aqui da na correntinha. Agora aqui eu faço quatro correntinhas, uma, duas, três, quatro correntinhas laçadinha na agulha. Aqui eu tenho meu bloquinho com 11 pontos altos, tá? O que que eu vou fazer? Eu vou pular o meu primeiro ponto alto, eu venho no segundo, e agora eu vou colocar um ponto alto para cada ponto alto da carreira de base, deixando nesses 11 o primeiro e o último sem fazer. Então, eu vou ficar nessa volta das 11 carreiras aqui, dos 11 pontos, com 9 pontos altos. Então, vamos lá. Um, dois, três, quatro, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. Então, eu deixei de fazer o primeiro e vou deixar aqui de fazer o último. Faço quatro correntinhas, laçadinha na agulha, tenho os quatro pontinhos aqui. Então, eu vou fazer um para fora, fazer nas correntinhas, um aqui em cima do primeiro ponto e um em cima do segundo ponto. Faço uma correntinha, venho aqui, ó, em cima do terceiro ponto, faço um ponto alto. Venho em cima do quarto ponto, faço um ponto alto. E vou nas correntinhas e faço o último ponto alto. Ele vai abrir dos lados, tá? Quatro correntinhas. Venho aqui no bloquinho de 11 pontos altos, pulo o primeiro, venho no segundo. E aqui eu vou colocar 9 pontos altos. Deixo o primeiro e o último ponto sem fazer. Nove pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Fiz meus nove pontos altos, quatro correntinhas, laçadinha na agulha. Venho agora no de quatro e faço um pontinho nas correntinhas, um pontinho no primeiro ponto alto, um pontinho no segundo ponto alto, uma correntinha, um pontinho no terceiro ponto alto, um pontinho no quarto ponto alto
e um pontinho nas correntinhas. Então, gente, eu vou fazer isso pela volta toda. Essa carreira é assim, quatro correntinhas. E eu venho aqui agora no bloquinho de 11, pulo primeiro e vou fazer um ponto alto para cada ponto da carreira. E eu vou fazer assim a minha volta toda, e a hora que eu estiver finalizando essa carreira, eu volto com vocês, tá bom? Gente, estou terminando aqui a segunda carreira do barrado. Venho aqui na terceira correntinha, contadas de baixo para cima, e fecho ela com baixíssima, tá? Agora, aqui, a gente tem que fazer um ponto aqui, ó. Só que eu não vou fazer mais dois pontos no mesmo ponto aqui. Quando eu terminar a carreira, eu venho e coloco um pontinho aqui na correntinha, tá bom? Então, aqui eu vou fazer três correntinhas, que equivale ao meu primeiro pontinho. Venho no segundo ponto alto, faço um pontinho alto, tá? Agora aqui eu faço três correntinhas, vou deixar esse aqui, ó, sem fazer, laçadinha na agulha, venho aqui no espacinho de uma correntinha e faço um ponto alto, tá? Faço três correntinhas novamente, laçadinha na agulha. Pulo esse primeiro pontinho, venho no segundo, faço um ponto alto. Venho no segundo, faço um ponto alto. E aqui em cima da correntinha, eu faço um ponto alto. Tá? Então, a hora que eu fechar a carreira, o terceiro ponto alto eu vou fechar aqui, ó. Tá? Aqui eu continuo fazendo quatro correntinhas. Dou a laçadinha na agulha. Vou pular novamente o primeiro aqui, ó, venho no segundo. Vou colocar sete pontos altos. Na carreira anterior, eu tinha 11. Deixei de fazer o primeiro e o último, eu fiquei com 9. Agora, eu vou deixar de fazer o primeiro e o último, eu vou ficar com 7. Uma, duas, três... Quatro, cinco, seis e sete. Deixei o último aqui sem fazer. Novamente, quatro correntinhas. Venho aqui, ó, nas correntinhas, vou fazer um ponto alto. Em cima do primeiro pontinho, faço um pontinho alto. Em cima do segundo pontinho, um pontinho alto. Esse último pontinho que eu deixo sem fazer, faço três correntinhas. Laçadinha na agulha, venho no espacinho de uma correntinha, faço um ponto alto. Faço três correntinhas. Laçadinha na agulha. Novamente. Venho aqui, ó, pulo o primeiro, venho no segundo, faço um ponto alto. Venho aqui, ó, no outro ponto faço um ponto alto. E na correntinha, eu faço um ponto alto. E toda a nossa volta vai ser assim. Aonde eu tenho os 9 pontos, eu vou fazer 7, deixando o primeiro e o último. Aqui, entre um bloquinho e outro, quatro correntinhas, tá? Faço aqui um pontinho alto na correntinha, um no primeiro ponto alto, um no segundo, deixo esse daqui sem fazer. Três correntinhas, um pontinho alto no intervalinho de uma correntinha aqui, mais três correntinhas, pulo esse primeiro ponto, faço um ponto alto no segundo, um ponto alto no terceiro e um ponto alto na correntinha. E toda a nossa volta vai ser assim. Quatro correntinhas agora, laçadinha na agulha, venho aqui, pulo primeiro, vou no segundo ponto e vou fazer um ponto alto para cada ponto dessa carreira, deixando o primeiro
e o último sem fazer. Dando um total de 7 pontos altos. Vamos contar 2, 4, 6, 7. 4 correntinhas. Laçadinha na agulha, venho aqui no espaço de 4 correntinhas, vou fazer um ponto alto. No primeiro ponto alto, vou fazer mais um ponto alto. No segundo ponto alto, um ponto alto. Vou deixar o terceiro sem fazer. Faço 3 correntinhas. Laçadinha na agulha, venho aqui no intervalinho de uma correntinha, faço um pontinho alto. 3 correntinhas. Pulo esse primeiro pontinho, venho aqui no segundo. Faço um ponto alto. No terceiro, um ponto alto. E aqui nas correntinhas, um ponto alto. 4 correntinhas. Vou aqui no bloquinho que eu tenho os 9 pontos altos e farei novamente 7 pontos altos. 1, 2, 3, 4. 5, 6 e 7. Novamente, deixando o primeiro e o último aqui sem fazer. 4 correntinhas, vou fazer só mais esse bloquinho. Um pontinho alto em cima das correntinhas, das 4 correntinhas. Um pontinho alto no primeiro ponto alto e um pontinho alto no segundo ponto alto, ficando com 3 pontos altos. Agora que eu faço 3 correntinhas, laçadinha na agulha, venho no intervalinho aqui de uma correntinha no meio e faço um ponto alto, 3 correntinhas, laçadinha na agulha. Pulo esse primeiro pontinho, venho aqui no segundo, faço um ponto alto. Venho aqui no outro, faço um pontinho alto. E no espaço das 4 correntinhas, mais um ponto alto. E aqui, olha, gente, vai ser por toda a volta essa repetição. Tá bom? Eu vou fazer o meu aqui. Aí, depois que eu estiver terminando essa carreira, eu volto com vocês. Tô acabando aqui a minha carreira, ó. Faço o último pontinho aqui. Faço minhas 4 correntinhas. E aqui, ó, lembra que eu falei que ficou... Aqui são 3 pontos, eu ia fazer a hora que eu terminasse? Então, aqui, ó, venho no espaço das correntinhas. Faço um pontinho alto. Subo uma, duas, na terceira correntinha, eu fecho com um baixíssimo. Tá vendo? Ficou os 3 pontinhos aqui. Agora, nós vamos para a próxima carreira. De novo, ó, subo uma, duas, três correntinhas, venho aqui nesse... Não, minto, gente. Faço 3 correntinhas, mais 3 de separação. Laçadinha na agulha, venho aqui no intervalinho, faço um ponto alto. Faço 10 correntinhas aqui, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntinhas, tá? Laçadinha na agulha, venho aqui no outro espacinho, faço um ponto alto. Aqui eu faço 3 correntinhas novamente, vou pular o primeiro pontinho, venho no segundo, faço um ponto alto, venho no outro, faço um ponto alto.
E venho aqui no outro e faço um ponto alto. Então, olha, vai ficar assim, ó. Tá? Agora, aqui eu faço quatro correntinhas. Gente, se vocês verem que vai ficando muito embabadado, pode diminuir aqui o número de correntinhas, tá? Ao invés de colocar quatro, coloca três. De novo, aqui, deixo o primeiro sem fazer, venho no segundo, faço um ponto alto. No próximo, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. E no próximo, um ponto alto, deixando o último sem fazer. E o primeiro, nós vamos ficar com um, dois, três, quatro, cinco pontos altos. Quatro correntinhas. Venho aqui, faço um pontinho nas correntinhas, um pontinho alto nas correntinhas, um ponto alto no primeiro ponto alto, um ponto alto no segundo ponto alto. Três correntinhas, laçadinha na agulha, venho no espacinho aqui das três correntinhas, faço um ponto alto, 10 correntinhas. Aqui também, viu, gente? Se vocês tiverem o ponto muito solto, pode fazer oito correntinhas, tá? E venho aqui no espacinho e faço um pontinho alto. Três correntinhas, laçadinha na agulha, pulo o primeiro, venho no segundo, um ponto alto, venho aqui no terceiro ponto, um ponto alto e um ponto alto nas correntinhas. E assim, olha, eu vou fazer a minha volta toda. Eu vou fazer o meu aqui, deixa eu pôr aqui no branco para vocês verem. Olha. Aqui eu comecei com 11, aqui eu fiquei com 9, 7, 5. Tá? Aqui, ó, 11. 9, 7. Agora, essa carreira nós vamos fazer cinco pontos altos. Então, eu vou terminar minha carreirinha aqui, ó. Aí depois eu volto com vocês. Bom, terminando aqui a carreirinha, ó. Fiz aqui os meus cinco pontos altos. Agora, eu venho aqui laçadinha na agulha. Eu vou fazer um pontinho aqui em cima da correntinha para encerrar minha carreira e um ponto aqui, ó, no segundo ponto. Aí nós ficamos com os três pontos, tá? Eu venho aqui na primeira, na segunda, na terceira correntinha que eu comecei, eu vou introduzir minha agulhinha e vou fechar com um baixíssimo. Tá? Agora, nós vamos começar a fazer essa parte aqui, que é a primeira, segunda, terceira, quarta, quinta, a sexta carreira. Vamos lá, então, para a sexta carreira. Aqui, gente, ó, eu terminei, né? Terminei com o ponto baixíssimo, subo três correntinhas, que é o meu primeiro ponto alto. Duas correntinhas de espaçamento, laçadinha na agulha. Agora, aqui, onde eu coloquei as 10 correntinhas, eu vou colocar 16 pontos altos. Então, vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Eu vou fazer os meus aqui e depois eu volto com vocês. Coloquei aqui meus 16 pontos altos, vamos conferir, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13,
14, 15, 16. Novamente, faço duas correntinhas apenas aqui, laçadinha na agulha. Vem aqui, ó, pulo primeiro, vem aqui no segundo pontinho alto, faço um ponto alto, venho no último ponto alto, faço um ponto alto, e no intervalo das correntinhas eu faço um ponto alto. Gente, agora aqui nós vamos diminuir as correntinhas. Faço duas correntinhas, tenho aqui os cinco pontinhos altos da carreira anterior. Laçadinha na agulha, vou pular novamente o primeiro e aqui eu vou fazer três pontos altos, um em cima de cada ponto alto da carreira de baixo, deixando o primeiro e o último sem fazer. Então, eu fiquei 11, 9, 7, 5 e 3, tá bom? Agora, a gente faz assim, duas correntinhas e novamente nós vamos repetir aqui, ó. Venho na correntinha, faço um pontinho alto. Gente, eu tô com pintura aqui em casa, com reforma, tá? Então, vocês me desculpem os barulhos. Em cima do primeiro pontinho, faço um ponto alto. E em cima do segundo pontinho, um ponto alto. Duas correntinhas, laçadinha na agulha. Agora, eu venho no intervalinho das 10 correntinhas e vou colocar novamente 16 pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco. Eu vou colocar os meus 16 pontos e volto com vocês. Fiz aqui meus 16 pontos altos, duas correntinhas. Laçadinha na agulha, pulo o primeiro pontinho dos três, vou no segundo, um ponto alto. Vou no terceiro, um ponto alto. Vou em cima das correntinhas, um pontinho alto. Duas correntinhas de espaçamento, laçadinha na agulha. Tenho o primeiro pontinho, eu pulo, venho no segundo, faço um pontinho alto, outro pontinho alto no ponto seguinte e outro pontinho alto no ponto seguinte. Fico com três pontinhos. Olha como que vai ficando. Duas correntinhas de espaçamento, laçadinha na agulha, que novamente nós vamos fazer o ponto alto aqui na correntinha, o primeiro, o segundo no primeiro ponto alto e o terceiro no segundo ponto alto. Faço duas correntinhas, novamente aqui dentro do espaço de 10 correntinhas eu vou colocar 16 pontos altos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vocês vão puxando assim um pouquinho, tá? 10, 11, 12, 13, 14, 15 e 16. Fiz o meu arquinho com 16 pontinhos altos, duas correntinhas de espaçamento, duas correntinhas de espaçamento, pulo o primeiro pontinho, no segundo eu faço um ponto alto, no terceiro eu faço um ponto alto e o terceiro ponto alto nas correntinhas.
E assim, gente, vai ser a minha volta toda, ó. Tá? Eu vou concluir essa volta aqui, aí depois eu volto com vocês, tá bom? Já já eu volto. Estou terminando aqui a minha carreira, fazendo os três pontos altos, as duas correntinhas. Agora aqui, gente, olha, eu vou vir no primeiro ponto mesmo para fechar. Faço um ponto alto, venho no segundo. E aqui, ó, contando, primeira, segunda, terceira correntinha de baixo para cima, eu finalizo a minha volta com um baixíssimo. Então, essa volta ficou assim, ó. Tá? Aonde era cinco pontos, essa carreira ficaram três. Aqui são três pontos, os 16 pontos aqui e os três aqui. Agora, nós vamos começar uma outra carreirinha. Agora, aqui, gente, nós vamos fazer assim, ó. Vou subir três correntinhas, mais uma de separação. Vou vir aqui no primeiro pontinho alto, ó. Aqui, vou puxar um ponto alto inacabado, seguro os dois pontinhos na agulha, laçadinha na agulha, venho aqui no outro, puxo duas, fico com três, puxo as três, ó. Faço uma correntinha de espaçamento, laçadinha na agulha, venho no próximo aqui, ó. Faço um ponto alto, não termino ele, seguro na agulha, laçadinha na agulha, venho aqui no próximo, vou puxar duas laçadinhas, eu vou ficar com três, puxo tudo, faço uma correntinha. Laçadinha na agulha, venho aqui no próximo, faço um pontinho alto inacabado, laçadinha na agulha, vou no outro. Puxo duas laçadinhas, fico com três, puxo tudo. Uma correntinha, venho aqui no próximo, um pontinho alto inacabado, fico com duas laçadinhas, laço novamente, puxo duas, fico com três, puxo tudo. E nós vamos fazer assim, ó, pontinho alto, puxadinho junto. Uma correntinha de espaçamento, venho aqui no próximo. Um pontinho alto inacabado, venho no outro, puxo duas, puxo tudo. Uma correntinha, venho aqui no próximo, puxo um, venho no próximo, faço outro ponto alto, fico com duas, puxo, fico com três, puxo tudo. Uma correntinha, laçadinha na agulha, venho aqui no próximo, puxo um ponto inacabado, fico com duas laçadinhas. Introduzo a agulha de novo no próximo ponto, puxo duas, puxo tudo de uma vez. Nós vamos ter que ter aqui oito bloquinhos desse de dois pontinhos altos puxadinhos juntos. Puxo uma, fico com duas, puxo duas, fico com três e puxo tudo. Tá bom? Aqui eu vou fazer uma correntinha, venho aqui. Agora, gente, nós vamos fazer ponto alto em cima de ponto alto. Faço um ponto alto, o segundo ponto alto e o terceiro ponto alto em cima de cada pontinho alto. Faço duas correntinhas, uma correntinha, perdão, tá? Venho aqui, ó, tenho três pontinhos altos. Eu venho no do meio, vou introduzir minha agulha e vou fazer um ponto alto. Uma correntinha. Se vocês verem que tá puxando muito, repuxando muito o ponto, aí vocês podem colocar duas correntinhas, tá? Meu ponto tá bem largo, então, tô fazendo assim. Opa! Agora aqui, ó, nós vamos fazer os três pontos altos, um em cima do outro, ó. Um, dois,
e 3. Tá vendo, gente? Como o meu ponto é bem frouxo, bem aberto, e eu tô usando uma agulha bem mais grossa do que indica a linha, então, para mim, com uma correntinha de separação, essa carreira está sendo ótima. Uma correntinha de espaçamento, venho aqui no primeiro pontinho, vou fazer igual, ó. Puxo um ponto alto, não acabo, laçadinha na agulha, venho no próximo, faço outro pontinho alto e puxo tudo de uma vez. Uma correntinha. Venho no próximo, faço um ponto alto sem terminar, introduzo a agulha, faço outro ponto alto e puxo tudo. Uma correntinha. Venho no próximo, faço um ponto alto inacabado. No próximo, um pontinho alto, puxo duas, puxo três. Uma correntinha de espaçamento. Venho aqui no próximo pontinho, faço um pontinho alto, venho no próximo, faço um pontinho alto inacabado e aí puxo os três juntos. Uma correntinha, venho no próximo, faço um ponto alto inacabado, introduzo a agulha no outro ponto, puxo duas, puxo três. Uma correntinha, um pontinho alto inacabado, venho no próximo, puxo duas e puxo três. Uma correntinha, venho no próximo. Um ponto inacabado, laçadinha na agulha, introduzo a agulha novamente, faço outro ponto alto, puxo duas e puxo três. Uma correntinha, venho aqui nos dois últimos, faço um pontinho alto inacabado, introduzo a agulha no próximo ponto, puxo dois, puxo três e faço uma correntinha. Então, fiquei com 8, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A gente tinha 16 pontos aqui embaixo, né? Uma correntinha de espaçamento. Venho aqui agora, olha, vou fazer o ponto alto em cima do ponto alto. Um, dois e três. Olha como que vai ficando lindo. Uma correntinha de espaçamento. Venho aqui no pontinho do meio, faço um pontinho alto. Uma correntinha de espaçamento. Venho aqui em cima dos três pontinhos, agora eu vou fazer pontinho alto em cima de pontinho alto. Um, dois e três. Novamente, uma correntinha. E novamente, nós vamos fazer os pontinhos altos, dois pontinhos altos puxadinhos juntos, né? Olha, fiz um ponto alto inacabado, laçadinha na agulha, venho no próximo ponto, puxo duas e puxo tudo. Uma correntinha, venho no próximo ponto, aqui eu não pulo nada, viu, gente? Ponto sobre ponto. Faço um pontinho alto inacabado, venho no próximo, faço dois, fico com três, puxo tudo. Uma correntinha. Laçadinha na agulha, venho no próximo pontinho, faço um pontinho alto, venho no próximo, outro pontinho alto, fiquei com os dois juntos, puxo tudo junto. Uma correntinha, laçadinha na agulha, um pontinho alto inacabado, laço a agulha, venho no próximo ponto, faço outro ponto alto, puxo dois, puxo três, uma correntinha. Venho no próximo aqui. Um pontinho alto sem acabar, laçadinha na agulha, vem no próximo ponto, mais um pontinho alto, puxo duas e puxo tudo de uma vez. Uma correntinha, venho no próximo, novamente um ponto inacabado, faço o segundo e puxo tudo junto. Um pontinho, uma correntinha de espaçamento, um pontinho alto inacabado, o segundo pontinho, puxo dois e puxo tudo. Uma correntinha, e agora nós vamos terminar os dois últimos. Um e dois. Puxo tudo junto, uma correntinha. Agora, aqui é pontinho alto em cima de pontinho alto. Faço um, dois
e 3. Olha que lindo que vai ficando, pessoal. É um bico lindo e fácil. Pode usar em qualquer lugar, viu? Em guardanapo, em toalha de banho, em roupa, fica muito lindo. Como eu tô fazendo aqui, ó, os três pontinhos, venho no do meio, faço um pontinho alto. Bom, gente, eu vou circular toda a minha volta do vestido assim. A hora que eu tiver acabando, eu volto com vocês, tá bom? Bom, gente, tô terminando aqui a minha carreirinha, né? Eu fiz o último pontinho alto aqui no meio. Agora, eu venho aqui, ó, laçadinha na agulha. Deixa eu olhar aqui na câmera. Eu venho aqui, ó, no primeiro pontinho alto, faço um ponto alto. No do meio, um ponto alto. E aqui eu conto uma, duas, três. Na terceira correntinha, contadas de baixo para cima, eu fecho com baixíssimo e encerro assim a minha carreira. Olha como isso tá ficando lindo. Tá? Agora nós vamos começar a outra carreira. Deixa eu ver como que é aqui. Peraí. Aqui eu vou subir três correntinhas, que seria meu primeiro ponto alto, uma correntinha de espaçamento, laçadinha na agulha. Eu venho aqui, ó, aqui não tem um vãozinho que tinha uma correntinha, que tem, né, uma correntinha. Vou introduzir a agulha aqui, vou fazer um ponto alto sem terminar. Laçadinha na agulha, venho aqui, faço outro ponto alto. E puxo tudo, tá? Uma correntinha de espaçamento, vem aqui no próximo vãozinho. Faço igual, um ponto alto sem acabar, e no mesmo lugar outro ponto alto e puxo tudo junto. Uma correntinha de espaçamento, venho no próximo espacinho. Faço um ponto alto sem acabar, volto a agulha lá no mesmo lugar e puxo outro ponto alto. Puxo tudo junto. Uma correntinha de espaçamento, venho aqui, faço um ponto alto sem acabar, mais um ponto alto e puxo tudo junto. Uma correntinha, um ponto alto sem acabar e mais um pontinho alto no mesmo lugar. Fecho com uma correntinha. Puxo um pontinho alto, puxo outro pontinho alto e puxo os dois juntos. Uma correntinha, venho aqui, puxo um ponto alto sem acabar e puxo outro ponto alto e puxo os dois juntos. Então, na de baixo, nós ficamos com 8 bloquinhos, olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nessa daqui, nós vamos ficar com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bloquinhos, tá? Aqui nós vamos fazer uma correntinha também e ponto alto em cima de ponto alto aqui. Um, dois e três. Tá vendo, ó? Acabei os três pontinhos, eu faço três correntinhas ou duas, se vocês achar que tá ficando muito embabadado. Venho aqui, ó, três pontinhos altos novamente. Um, dois e três. Uma correntinha de espaçamento, laçadinha na agulha, venho novamente aqui, ó, no vãozinho, vou fazer um ponto alto sem acabar, volto, laço duas, laço os dois juntos. Uma correntinha de espaçamento, venho aqui no próximo, faço um ponto alto sem acabar, faço outro ponto alto no mesmo lugar e puxo os dois juntos.
uma correntinha, um pontinho alto sem acabar, laçadinha na agulha, vou, puxo outro ponto alto e puxo os dois juntos, uma correntinha, e assim eu vou fazendo. Uma correntinha, um pontinho alto sem acabar, outro pontinho junto e puxo os dois juntos. Uma correntinha, venho no próximo espacinho, faço dois pontinhos altos juntos. Uma correntinha, venho aqui, faço um pontinho alto, puxo o outro e puxo os dois juntos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Faço uma correntinha de espaçamento, venho em cima dos três pontinhos altos, faço um pontinho alto para cada pontinho. Estou terminando aqui, ó, vou fazer as três correntinhas, e aqui, ó, eu já tenho o meu primeiro ponto alto, então, eu venho aqui, ó, no primeiro pontinho aqui faço um ponto alto, venho no segundo, faço meu segundo ponto alto, e agora eu venho aqui, olha, conto uma, duas, na terceira correntinha contadas de baixo para cima, eu fecho com um baixíssimo. Então, aqui, olha, gente, ficou assim, ó. Essa carreira. Agora, nós vamos para a última carreira. Então, aqui, gente, eu vou levantar uma correntinha. Levantei uma correntinha, três correntinhas como meu primeiro ponto alto. Agora, eu seguro aqui, faço três correntinhas, volto aqui, ó, e vou fazer um picô. Puxo e puxo. Laçadinha na agulha, eu venho aqui agora no meinho e vou fazer de novo. Um ponto alto sem acabar e o segundo ponto alto e puxo os dois juntos. De novo, eu faço três correntinhas, venho aqui, ó, nessas duas argolinhas aqui, puxo e puxo, faço um picô. Laçadinha na agulha, venho no outro, faço um pontinho alto sem acabar e puxo tudo. Puxo dois pontinhos altos juntos. De novo, levanto três correntinhas. Volto aqui, ó, nessas duas laçadinhas aqui, ó. Puxo uma vez. E puxo outra vez. Laçadinha na agulha, venho aqui no próximo vãozinho e faço de novo. Um ponto alto sem acabar. Laçadinha na agulha, volto o ponto, puxo duas e puxo três. Fiz dois pontinhos altos puxadinhos juntos. Faço uma, duas, três correntinhas. Volto nessas duas laçadinhas. Puxo uma vez. Puxo outra vez. Laçadinha na agulha, venho pro próximo espacinho e faço de novo. Um pontinho alto sem acabar e o segundo ponto alto. Puxo os dois juntos. Faço três correntinhas, volto aqui, ó, e faço um picôzinho. Laçadinha na agulha, venho no próximo espacinho, faço um pontinho alto sem acabar, laço a agulha, faço outro ponto alto e puxo as três laçadinhas juntas. Laçadinha na agulha, venho no próximo, opa, que tem o picôzinho, não pode esquecer, tá? E essa é a última carreira de arremate. A gente já vai fazendo os picôzinhos para arrematar essa carreira. Volto aqui nas duas argolinhas, puxo,
puxo laçadinha na agulha e venho aqui no último espacinho e faço um pontinho alto, dois pontinhos altos e puxo os dois juntos. Olha como que vai ficar a nossa carreira. Então, aqui nós vamos ter um, dois, três, quatro, cinco, seis bloquinhos, tá bom? Agora, aqui eu faço novamente três correntinhas, venho nas duas argolinhas aqui, puxo e puxo. Laçadinha na agulha, venho aqui, ó. Vou fazer três pontinhos altos. Pera aí, gente, deixa eu só tirar uma dúvida aqui. Aqui, gente, nos três pontinhos, nós vamos fazer assim, ó. Eu fiz o primeiro pontinho e faço o segundo pontinho aqui, ó. Aí, eu pego e faço três correntinhas. Volto nos dois aqui. Puxo, puxo, faço um picô. Laçadinha na agulha. Não tem esse pontinho do meio que eu já fiz um ponto? A gente vai fazer outro ponto aqui. E outro ponto no último ponto, ó. Então, fiz um ponto alto no primeiro ponto, um ponto alto no segundo. Fiz um picô, voltei, fiz um ponto alto no segundo, junto com esse ponto. E um aqui no terceiro. Três correntinhas. Vem aqui, ó. Pego as duas argolinhas, puxo uma vez, puxo outra vez. Laçadinha na agulha. Aqui eu vou fazer igual, olha. Faço no primeiro ponto um ponto alto. No segundo ponto, um ponto alto. Faço três correntinhas. Volto aqui, ó. Faço um picô. Laçadinha na agulha. Volto nesse pontinho que eu fiz no do meio. Faço outro ponto alto. E venho aqui no terceiro e faço um ponto alto. Então, nós vamos fazer toda a nossa volta assim. Sempre que tiver os três pontinhos altos, nós vamos fazer quatro pontinhos. Dois, um picô e dois. Agora, aqui, ó, nós vamos fazer três correntinhas. Faço um picôzinho aqui, ó. Puxo, laçadinha na agulha, já venho pro primeiro vãozinho aqui, ó. Faço um ponto alto sem acabar e faço o segundo ponto alto e puxo os dois juntos. Três correntinhas. Volto aqui, ó, nas duas argolinhas. Puxo uma vez, puxo outra vez, laçadinha na agulha, venho aqui no outro espacinho. Faço um ponto alto sem acabar e faço o segundo ponto alto e puxo os dois juntos. Três correntinhas. Faço de novo um picô. Laçadinha na agulha, venho no próximo vãozinho. Faço um ponto alto sem acabar, faço o segundo e puxo os dois juntos. Três correntinhas. Volto aqui, ó, nas duas argolinhas, puxo uma vez e puxo outra vez. Laçadinha na agulha, faço mais um ponto alto sem acabar. Então, olha, em cada intervalinho deles, a gente vai fazer um picôzinho. Faço três correntinhas. Volto aqui, ó, nas duas argolinhas, puxo e puxo. Laçadinha na agulha, venho aqui, faço um ponto alto sem acabar, faço outro ponto alto, puxo os dois juntos, três correntinhas, venho nessas duas argolinhas, faço um picô. Aqui eu vou fazer meu último bloquinho de dois pontinhos altos. Faço três correntinhas, volto aqui, faço um picô. Agora eu cheguei nos três pontos altos. Laçadinha na agulha, venho no primeiro, faço um ponto alto.
venho no do meio, faço um ponto alto. Faço três correntinhas. Pego nas duas argolinhas aqui, ó. Puxo e puxo. Laçadinha na agulha, volto nesse pontinho do meio aqui, ó. Introduzo minha agulha, faço um ponto alto. E venho no último aqui, que é o terceiro, um ponto alto. Tá? Vai ficar que nem um lequinho aqui, ó. Com um picôzinho no meio. Três correntinhas. E faço mais um picô. E assim, gente, eu vou fazer pela volta toda, tá? Aqui, novamente, ó, tem os três pontinhos, eu faço um pontinho alto e o segundo pontinho alto no pontinho do meio da carreira de baixo. Três correntinhas, venho nas duas argolinhas aqui, introduzo minha agulha, puxo e faço um picô. Volto no pontinho do meio, faço um ponto alto e vou no terceiro pontinho e faço um ponto alto. Três correntinhas. Volto aqui, faço um picô, laçadinha na agulha, já vou aqui pro meinho, ó, e faço dois pontinhos altos puxadinhos juntos. Então, gente, essa volta é assim que vai ser, tá? Olha, aqui dá pra ver bem. Tira essa aqui pra não atrapalhar, olha. Aqui, ó. A gente vai fazer quatro pontos altos, né? Nos três pontos altos. Pego um no primeiro, um no segundo. Depois faço o picô, pego outro aqui no segundo e o último aqui no terceiro. Faço o picô e venho pra cá. E assim eu vou fazer pela minha volta toda. Aí, depois que eu tiver acabando, eu volto para mostrar para vocês como eu finalizei a carreira. E daí, a gente vai para fazer o acabamento do decote e da manga. Que eu vou fazer com um pontinho picô só. Tá bom, pessoal? Eu vou fazer o meu aqui. E eu gostaria de, antes de terminar esse vídeo, pedir para vocês que ainda não são inscritos no meu canal, por favor, dá uma forcinha aí para mim, se inscrevam no meu canal, ativem o sininho, porque quando eu posto nova videoaula, se vocês estiverem com o sininho ativado, o YouTube avisa vocês que tem nova videoaula. E deixa um like aí para mim, deixa comentários, adoro ver os comentários, procuro responder todos. Então, deixe seus comentários aí para mim. E eu tenho também um grupo de crochê no Facebook, que é o Crochetando e Papeando com Rosana. Quem não for membro e quiser participar, é só mandar convite lá que eu aceito, viu, pessoal? E outra coisa, quem faz as minhas peças, eu adoro que poste lá as fotos. Então, me ajudem aí, por favor, se inscrevendo no meu canal, compartilhando. Se vocês têm outros grupos de crochê, pode compartilhar os meus vídeos, tá? Vocês estão me ajudando, estão ajudando às vezes as pessoas que estão precisando de alguma ideia para fazer alguma coisa. Então, acho bacana isso, tá bom? Então, eu vou terminar o meu aqui. Aí, depois eu volto com vocês. Tô terminando aqui, ó, minha carreirinha. Fazer
os últimos pontinhos aqui juntas. Faço o picozinho, ó. Laçadinha na agulha, volta aqui, ó, no pontinho do meio. Faço um pontinho alto e venho aqui no terceiro pontinho e faço um ponto alto. Um picô. Volto aqui, ó. Faço um picôzinho. Vou pular para a carreira que eu vou terminar, ó. Faço um pontinho alto. Faço o segundo pontinho alto no pontinho do meio. Faço três correntinhas. Um picô. Laçadinha na agulha, volto aqui, ó, no pontinho do meio, faço mais um pontinho. Agora, eu venho aqui, eu conto aqui, ó, um, dois, três. Na terceira correntinha, contadas de baixo pra cima, eu fecho com baixíssimo. Aqui, eu já posso cortar a minha linha. Posso dar o meu nozinho. E minha carreira está terminada. Aqui, ou você dá o acabamento com a agulhinha de tapeceiro, ou você vai colocando aqui por dentro, ó. E vai dando nozinhos. Assim fica bem firme, tá? Vai puxando aqui, ó. E vai dando nozinho, tá bom? Aí depois é só cortar bem rente, porque o nozinho tá bem. Gente, olha que lindo que ficou esse barrado. Show de bola, né? Depois eu vou bater uma foto dele no chão, porque ele é grande, é difícil de pegar ele todinho, né? Então, tem que... Olha que lindo, gente, esse barrado. Eu amei o vestido, né? Achei muito lindo. Já provei ele no corpo. E agora, a gente vai fazer o acabamento aqui, ó. Da volta do decote... E debaixo do braço. Eu vou ensinar um pedacinho aqui, porque vai ser tudo igual. Então, não tem necessidade de fazer muita coisa. Eu vou pegar aqui, ó, na parte de cima aqui do decote. Vou introduzir minha agulhinha aqui. Dou um nozinho bem firme, ó. Puxo bem a primeira. Puxo bem a segunda, já vou segurar minha agulhinha aqui. Vou introduzir minha agulha aqui, vou puxar. Vou fazer uma correntinha. Duas e três. Vou voltar aqui no mesmo buraquinho, ó. Isso eu vou fazer assim o primeiro. Eu fiz o meu primeiro picô. Aí, aqui eu faço um ponto baixo. Dois, três. Fiz o meu terceiro pontinho baixo, subo três correntinhas. Volto aqui, ó, nos dois, igualzinho que a gente fez lá, só aquele primeiro lá para começar. Venho aqui, introduzo a agulha, faço um rococó, ó, que bonitinho, um picô. Aí, eu faço um, dois... Três pontinhos baixos. Gente, eu tô dando um espaçamento maior aqui, porque olha o que sobrou de linha. E eu não quero comprar outro novelo, foram dois novelos certinho.
Então, tô dando mais passada aqui, para que dê para fazer toda a volta aqui do decote e do braço. Um, dois, três. E olha que lindo que vai ficando. Eu acho esse picôzinho tão bonitinho, dá uma delicadeza na peça. Três correntinhas, volto aqui nas duas argolinhas, pego, faço um picô, venho aqui no mesmo lugar, ó, no ponto, faço um ponto baixo, dois pontos baixos, três. Um, dois, umas três correntinhas, né? Umas três, não, três correntinhas. Puxo, venho aqui no próximo, faço um picô, um ponto baixo. Gente, é de noite, eu já tô meia cansada, porque o dia inteiro eu tô com reforma em casa, tive pintor. Então, eu quero acabar logo isso aqui que eu quero pôr no ar. Então, a gente vai ficando meio. Já não vai falando coisa com coisa. Então, vamos lá. Um, dois, três. Três correntinhas. Volto aqui e faço meu picô. Introduzo a agulha aqui, faço um, dois. Quiser fazer aqui em cima também para não repuxar muito, pode, tá? Aí vocês vão direcionando os pontinhos onde vocês acharem melhor. E a linha vai chegando no final, ela vai embolando, vai dando uns nozinhos aqui também. Então, ó, um, dois, três. Faço três correntinhas, volto aqui, ó, puxo um picô. De novo, um, esse picô ficou muito feio. Uma, duas, três. Vem aqui, faço um, dois e três. Subo três correntinhas, e assim, gente, eu vou fazer pela volta toda, tá? Ó, comecei aqui na parte de cima aqui, ó, tá vendo? Aqui a alcinha, tô descendo, ó. Tô fazendo o picô, acho que eu esqueci aqui, ó. Vamos parar, que eu esqueci aqui. Tá na hora de parar, que já é tarde. A cabeça já não tá mais funcionando. E amanhã eu volto para mostrar para vocês o vestido pronto. Tá bom, pessoal? Queria terminar hoje, mas eu não tô conseguindo. Tô cansada já.
O guarda já tá passando. Então vamos deixar para amanhã, né? Amanhã é um novo dia, a gente vai descansar, renova as nossas energias, tá bom? Então amanhã eu volto com vocês para mostrar o vestidinho pronto.